Gente, hoje eu tô aqui no Fashion Famous pra fazer um desafio junto com o Jean, que vai funcionar assim. A gente só vai poder votar estrelas com o número de acessórios que a pessoa colocar. Por exemplo, se ela tiver com uma roupinha e cabelo, a gente não pode dar estrela. Agora, se ela colocar um chapéu, mais uma bolsa e outro acessório, aí dá estrela pelo número de acessório que ela colocar. Então já deixa seu like e bora lá. Bora lá, pessoal, o tema aqui é estranho. Esquisito. Ixi, o que que vai ser estranho? Tá, roupa, eu vou colocar uma roupa normal, né? Porque não tem roupa estranha, eu acho. Ah, isso aqui é estranho. Tá, gente, a única coisa que a gente tem que colocar é um monte de acessórios. É, só que os outros não vão saber, não é só a gente. É. O que é uma roupa estranha, véi? Sei lá, gente, eu nem sei, ó. Ah, eu vou fazer uma coisa bem, sei lá. Só vou. Gente, eu acho que tem uns cabelos aqui que são bem estranhos, que são muito extravagantes. Ah, eu não tô nada weirdo. You can call me weirdo. Olha, eu acho esses cabelão muito estranho na minha visão. Eu não sei, eu acho estranho. Então eu vou colocar ele. Tá, nossa. Eu tô bonita, mas eu tô estranha. Entendi, entendi. Eu tô parecendo coisa de anime. Ah, é? Agora eu tô parecendo o jogo daquela boneca. Credo. Ah, eu quero um rosto bem estranho. Isso aqui. Eu não sei se tô gostando do cabelo, não. Vou tirar. Ai, gente, eu não sei, ó. Eu tô estranho. Não, não tô estranho, não. Ah, isso aqui, ó. Pronto. Galera, eu vou lá no VIP. Tá, eu tenho que colocar muito acessório. Muito acessório. Eu também, eu tenho que pensar no acessório, acessório, acessório. E agora? Meu Deus, vai ser difícil, hein? Vai ser complicado. Eu não sei como que nós vamos fazer isso, mas enfim. Tá, calma. Ai, meu Deus, tem tanto acessório aqui. Tenho que ver uma roupinha estranha, eu não achei ainda. Eu também não tô achando muita coisa estranha. Vou colocar isso aqui, isso aqui. Eu não sei o que eu tô parecendo, velho. Ai, olha, isso aqui parece estranho. Tá, eu tô com dois acessórios. Quer dizer, eu tô parecendo uma boneca também. Então, eu tô parecendo muito uma boneca. Ah, eu preciso de mais um acessório. Calma, eu tô com um, dois, três. Tá. Eu preciso de cinco. Cinco, cinco, cinco. Nossa, olha esse cabelo. É esse daqui que eu vou colocar. Gente, eu não sei o que eu coloco, calma. Nossa, eu buguei minha cara. Parabéns. Parabéns, Natasha. E agora eu vou ter que colocar outra cara, galera. Ai, meu Deus do céu, Natasha Panda, o que você fez? Eu buguei minha cara. Meu Deus do céu. Nossa, eu tô muito estranha. Nossa, esse aqui vai ficar mais estranho ainda. Perfeita. É os itens do VIP que parece que tá bugando, não é? É. Eu sinto que tem bugado ultimamente. Ai, eu preciso de mais itens. Ai, eu vou colocar uma bolsa. Eu preciso de itens, só que eu não sei o que colocar. Vou colocar esse negócio. Não, eu quero uma bolsa. Ah, uma bolsa da My Melody. Que bonitinha. Ai, meu Deus do céu, gente. Nossa, eu tô muito estranha. Não, se eu não ganhar com isso aqui... Ai, meu Deus do céu, galera. Vou até colocar um outro corpício. Vou colocar os corpíteozinhos. Sabe aqueles corpíteozinhos? Ai, amei. Ai, eu acho que eu vou colocar esse daqui, ó. Ah, não tem outra cor? Eu queria branca. Aqui, branca. Ai, gente, eu não sei o que... Nossa, eu tô muito estranha. Já, tô curiosa, hein? Eu preciso colocar alguma coisa. Deixa eu correr. Tá, eu tô com quatro itens de acessórios. Então, quatro eu já me garanto contigo. Olha. Agora, dos outros eu já não sei, né, gente? Porque os outros não sabem desafio. Mas, bora lá desfilar. Vamos lá. Ficou pronto, Jean? Tô pronto, vamos ver. Tô curiosa. Estamos na Inglaterra, em Londres. Olha. E vamos ver se o povo ficou estranho mesmo ou se a gente é mais estranho que eles. Será? Eu não sei. É hora de votar nas melhores roupas. Bora, Gabriela. Gabriela. Cadê você, Gabriela? Gabriela? Tá, ó, lembra que a gente tem que votar com base no negócio, só que eu não consigo ver. Eu não consigo ver também, eu agora. Eu vi que ela tava com uma asa, eu vou dar um. Eu vou dar dois, que eu vi que tava com chapéu também. Ai, eu não reparei, eu só reparei na asa. Gente, o jogo boicotando o nosso desafio aqui. É, por favor, hein, não buga não. Ó, ela tá com uma asa, dois, aquela tiarinha, três. Três, tá com três. Tá. Gente, lembrando que saia, assim, roupa, essas coisas, sapato, não vale. É só acessório mesmo. Olha, é, nem o cabelo vale. Então vamos ver, Natasha Panda. Eita, que lá vem eu. Olha! Ó, eu tô com um chapéu, um acessório, uma asa e uma bolsa. Cinco. Quatro? Quatro, quatro. Ah. Eita, gente. Lilo e Mila. Eu amei, você ficou muito estranha mesmo. Ó, ela tá com um, dois, três? Três, né? Acho que são três. Acho que são três ali no meio, gente. Não sei. Não dá pra ver muito, mas acho que são três. Nossa, a dela ficou bem estranha também. Olha o meu. Geo, já quero até ver isso aí, galera. Eu só quero ver. Nossa, o que, que é isso? Um, dois...
Dois acessórios só. Dois só? Três, eu tô com três. Ok. Gente, confusão. Que é isso? Parece um palhaço. É de ponto destroyer. E agora? Uma é só um, gente. É, ah, que bonitinha. Não ficou estranho. Ficou muito bonitinha. É uma bolsa de coração. É. Gostei. Eu também. Ellen Princess. Cadê a Ellen? Ó. Oh. Ah, tá combinando com o mapa. Ó, um, dois, três. Ó, o chapéu, o óculos e a asa. Isso, são três. Eu amei o cabelo dela. Quem será que vai ganhar? Tô curiosa. Oxi! De novo ela? De novo? Quê? Ué, não tô entendendo. Então. Batata, ela é hacker. Ou tem duas iguais? Não sei. Deixa eu ver aqui. Não, eu só tenho uma. Oxi, será que ela vai ganhar por ir duas vezes? Eu não sei. Eu ganhei. Batata. Gente, eu ganhei o troféu de mais estranha. Não, só nesse tema é pra eu ganhar mesmo, né, gente? Porque se fosse uma coisa bonitinha... Ó, já ficou em quarto, você ficou empatada. Arrasamos. Vamos pro próximo, que eu amei esse desafio. Se você tá gostando, já deixa o seu like e se inscreve no canal, hein? Gente, bora lá. O tema é parecendo um animal engraçado. Mas que é isso? Eu não sei se é pra parecer um animal engraçado ou se é pra parecer uma pessoa engraçada parecendo um animal, né? Nossa, eu já sei como eu vou. Então tem que misturar o engraçado e o animal, é? Acho que é. Eu só sei que achei a roupa perfeita. Ai, meu Deus do céu. Eu sou uma raposa. Ai, mas tem um pandinha também. Mas eu sou uma raposa. Olha, ela já tá lá, já de olho nas coisas, já. Deixa eu ver o que que eu vou botar de cabelo. Vou colocar esse cabelo aqui. Eu vou colocar esse aqui, ó. Tem uma cara de raposa. Não sei por quê. Tá bom, então. Ok. Aqui, pronto. Agora deixa eu colocar um rosto pra depois a gente ir atrás dos acessórios. Nossa, o duro vai ser a roupa, né? Que faça lembrar. Pois é. Um animal engraçado ainda, gente. Pois é. Acho que dá pra fazer porque a gente vai colocar bastante acessório, então, né? É. Tá, acho que eu vou ficar assim. Agora de um monte de acessórios. Ai, meu Deus, gente. Eu não sei o que colocar de rosto. Pera aí. Ai, meu Deus. Tem muito acessório. Ah, aqui, ó. Que bonitinho. Nossa, Gil. Pronto. Já ganhou, já. Coloquei uma coisa aqui que ficou muito boa. Aí eu acho que vai ficar tudo, meu animalzinho. O meu tá muito fofo, mas não tá engraçado. Mas... É, o meu também não tá engraçado. Ai, eu preciso colocar uma alguma coisa. Tá, vou colocar isso aqui. Tá, eu tô com dois acessórios já. Oh. Um, dois, três, quatro. Por favor, vai. Ai, não, esse aqui não vai. Ai, meu Deus do céu, eu não sei. Não vou colocar esse. Vou colocar um óculos. Não tem como eu colocar um óculos, eu acho. Será que eu fico com esse daqui? Eu não sei qual que é o pico, gente. Eu vou chorar. Ah, eu vou ter que colocar uma bolsa, porque de acessório eu já estourei meu limite. Eu vou agora colocar a roupa, porque eu não achei uma roupa. Mentira! Que agora que você vai colocar. Mas eu já tinha feito as outras coisas, ainda bem. Ah, bom. Será que eu consigo botar um pet? Um pet é considerado um acessório? É. Então vai ser o meu acessório. Pronto. Um, dois, três, quatro. Ai, eu queria colocar mais um pra eu ganhar cinco. Olha, tem uma roupa aqui de raposa mesmo, né? Então, eu coloquei essa aí. Passado, gente. Não tinha visto não, galera. Gente, eu vou comprar um negócio de comprar mais chapéus. Será que eu consigo? Ai, meu Deus do céu, gente. Eu vou comprar. Comprei. Pronto. Estou com cinco acessórios. Tá bom, galera, bora lá. Tá, eu tô pronta. Então, bora lá pro desfile que eu quero ver como vai ficar do Jean. Bora lá, gente! Estamos aqui no desfile já. Ó, eu tô com cinco. Tô com o rosto, o chapéu, o coisa de pavão, o lacinho e o negócio cachorro. O negócio cachorro. Gente, a Natasha tá parecendo uma raposa. Eu dei cinco porque eu sabia que, né? Gente, animal favorito do Jean é uma raposa. Tá, essa aqui tá com dois. Dois, é. Acho que são dois. Gente, o que será que ela ia ser? Um urso? Não sei. É, parece um urso. Não sei o que ela tentou fazer. É, olha aí. Hoje é um cofre, quero ver. Tô curiosa. Um, dois, três. Gente, o que, que é isso? Era pra ser um esquilo. Ah, tem quatro, tem o rabo. Ah, é? Quatro. São quatro. Gente, parece esse esquilete. Para, parece mesmo uma delas, né? Eu fiz uma delas, ok. Eita, tá, é um, porque o vestido não vale. Oh, parece um ursinho, gente, achei fofa. Gummy bear. Okay. Gummy bear do nada. Gummy bear é pra comer. Então, camis. Teddy bear, não é um gummy bear. É,
isso. Ó! Oh? Oh, esse aí levou o tema a sério. Mas esse daí acho que só colocou nada. É, ele só colocou o personagem, gente, que era um personagem pronto. Então vai ficar sem estrelas, infelizmente. O nome da pessoa é Tururu. É, o nome da pessoa é Turum. Que isso? Oh. Olha! A gente... Oh. Não, se não fosse o desafio, eu daria uns 4, 5 pra ela. Eu daria 5. Tá muito bonita. Tá na banana. Tô na banana. Dois, tem o rabinho. Tinha o rabinho, tava escondido. Falastine Queen. Cadê a Falastine Queen? Cadê a Queen? Oh, dois? São dois. Acho que são dois, né? Tem uma orelha. Três, verdade. Mas não é da roupa, será? Eu não reparei se é da roupa agora. Tô na dúvida. Agora já foi, galera. É, já foi, né? Essa aqui é isso? Que é isso? Isso é um cabelo? É um cabelo só? Eu acho que é um cabelo. É, acho que não dá pra votar, porque ela botou dois cabelos. Cabelo estranho. É, acabou. E os vencedores são... Perdi. Nós perdemos, gente. Não foi dessa vez. Mas vamos ver em que posição que a gente ficou. Vamos ver. Ai, imagina, ficamos em último. Ah, a gente ficou empatado. É, quinto e sexto, gente. A gente tentou, mas as outras raposas ganharam. Mas, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like, se inscrever aqui no canal, use o Master Code Panda quando for comprar Robux ou prêmio e me siga nas minhas redes sociais. É isso, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau. 90% dos inscritos já compraram na loja do canal. E você também pode ter o seu moletom, camiseta da Tasha Panda. A loja tem roupa tanto para criança como para adolescentes. E você pode conferir os tamanhos clicando no produto que deseja comprar. São diversas estampas de várias cores esperando por você. Acesse loja.com.br/Tasha-Panda ou clique em algum produto abaixo do vídeo.